Thank you.
Nossa Senhora.
Santo Antônio, que está animando conosco a missa, também na liturgia.
E assim nós acolhemos o padre Fernando Santa Maria, que é pároco lá da paróquia São Roque, e já agradecemos pela sua presença entre nós. Ele irá presidir a Santa Missa, e nessa Santa Missa nós concluímos essa entrega das flores, concluímos o nosso novenário e celebramos hoje voltados para Jesus, para Deus, como sempre fazemos as nossas orações, voltado para Ele na gratidão. Estamos agradecidos porque o Senhor fez maravilhas para conosco, que não será diferente nesta Santa Missa. Cantemos o canto inicial. E na segunda aqui, numa cesta de chocolate, lá do meu amigo.